gente, mais um vídeo aqui nas lojas americanas e hoje achei 5 Kit Kat por R$10. Pessoal, tem bastante ofertas. Smartphone de R$799. Vou mostrar para vocês também panelas, eletros, utilidades domésticas e muito mais. A05, 128 GB, R$799. Era R$999, pessoal? Tem outras aqui, ó. De 1.049 por 949. Tem uma variedade aqui, ó, de celular. Tem o A15, a partir de 899. Achei também jogo de panelas da Brinok, 5 peças, que é antiaderente, por R$229,99. Vim fazer aquele tour pela loja toda. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se para acompanhar. Se gostar, deixa like pra gente, para ser recomendado no próximo. Eu quero agradecer a todos os inscritos que vêm, que comentam, que compartilham meu vídeo com seus amigos. Muito obrigado pela ajuda. Jogo de panelas de 10 peças, também é Brinox, é R$299,99. Siga a gente também no Instagram do canal, que é @rutinha de tudo um pouco, para ficar pertinho de mim. E se quer receber mais vídeos assim, ative aqui em cima o sininho, pessoal. Esse é o jogo de panela Tramontina de R$179,99. Ele é de 4 peças e olha que cor bonita, é o Turim. É alumínio com revestimento antiaderente. Tem mais jogo de panelas por aqui. Esse é 5 peças, R$239,99. Tem de 7 peças. E aí tem uma variedade. Pessoal, aparelho de jantar R$34,99, pratos e copos. Tem mais jogo de panelas de R$329,99, 7 peças. Panela de pressão de R$249,99 por R$199,99. Mop giratório a partir de R$79,99. Jogo de copos de R$19,99 por R$12,99, pessoal. 6 copos de 190 ml. É o Amazon da Nadir. Cafeteiras achei a partir de R$104,99 da Mondial. E aí tem outras cafeteiras. Se você gosta daquele cafezinho, já deixa aquele like pra gente. Assim eu entendo que vocês gostaram de ver. E compartilho mais. Tem a cadência de R$129,99, chaleira R$159,99. Tem umas cafeteiras aqui também. Máquina de fazer café, pipoqueira. Achei as formas que vai no forno Marinex a partir de R$11,99. Desse modelinho aqui, ó. Filetada,
Tem assim de R$19,99, aí tem uma variedade. Olha, gente, R$24,99. Essa é sempre. Tem as de R$36,99 também. E as redondas, R$26,99. Achei porta-copos, escorredor, a partir de R$12,99. Tem vários utensílios domésticos. Pessoal, se você está pesquisando alguma panela ou eletro ou algum achadinho e ainda não encontrou nesse vídeo, comenta que eu trago no próximo. Escorredor R$74,99. Tem lixeirinho a partir de R$7,99. Pessoal, achei esmalte que era R$6,99 por R$1,99. Para quem usa, ó, uma boa oferta. Batedeira tem a partir de R$109,99, gente. Aqui eu achei fritadeira de R$349,99, tem nas duas cores, São Mondial. Liquidificador tem uma variedade, tem até de R$94,99, batedeira a partir de R$109,99. Tem essa da Philco também, gente. Que ela é R$499,99. É a Max Gold. Achei vários fornos. Olha, pessoal, que bacana. Tem esse daqui, ó, de R$329, outros de R$529,99 e assim vai. Micro-ondas R$699,99, gente. E aqui, ó, tem processador de alimentos a partir de R$279,99, churrasqueira R$139,99, micro-ondas de R$499,99 e 21 litros, é Mondial. Aí tem mais fornos, ferro, pessoal, tem esses aqui, ó, de R$89,99, olha quanta variedade. Ligadinha para mais dicas. Se gostar, deixa aquela curtida pra gente. Se em algum momento você achou que o vídeo te ajudou, que foi útil, achou que estava pesquisando, comenta, deixa a curtida. Assim você ajuda o canal. Lembrando que eu não ganho de loja, mas fico muito feliz com o carinho de vocês. Achei formas, utensílios a partir de R$9,99, pessoal. Olha, cores super tendência, usando bastante assim, ó, vermelho, verde.
até na cozinha. E aqui no canal também compartilhei para vocês, no vídeo da Pernambucana, as camas, mesa e banho, tem roupas, tem super tendência também. Tem utensílios até de R$ 6,99. Faqueira a partir de R$ 29,99, pessoal. Tem assim de R$ 49,99 tramontina. Gamboa, tem de várias cores. Achei a necessaire de R$ 9,99, potes marmitas R$ 29,99. Marmita hermética. E aqui, ó, três potes herméticos, R$ 12,99, tampa valvulada ideal para micro-ondas. Tem potes de R$ 8,99 herméticos, tigelinhas com 4, sai R$ 20,99. Porta-frios, R$ 29,99, gente. Potes herméticos aí, ó. Gente, tem panelas avulsas a partir de R$ 59,99. É sugestão de seguidoras. Aí eu tô mostrando pra vocês as panelas avulsas. Jogo de faca, R$ 19,99. Espátula, colher, ó, a partir de R$ 9,99. É tudo sugestão de seguidoras que eu anoto. E aí eu vou mostrando o que vocês deixam aí de dica, sugestão, nos comentários e também no Instagram, que é do canal. Eu sempre gravo aqui em São Paulo para vocês, pesquisa de preços. E quando eu vou em outras cidades, no litoral, também gravo para vocês. Umas canequinhas aqui, ó, R$ 44,99. Me conta de qual cidade vocês nos assistem, o que vocês estão pesquisando, se eu trago no próximo. Sabão em pó, R$ 13,99. Tem refil também de sabão em líquido de R$ 12,99. Tem sabão mais barato de R$ 11,99 de coco. E aí tem uma variedade. Gente, as lojas americanas têm de tudo um pouco. Hoje eu mostrei para vocês smartphones, panelas, utilidades domésticas. Tem dia que eu mostro TVs, tem roupas, calçados, produtos para beleza, limpeza, comida e muito mais. Então fique ligadinho aí, ative o sininho para não perder o próximo tour. Tem vídeos também de cama, mesa e banho, enxoval completo. É o canal de tudo um pouco, gente. Olha, três biscoitos, R$ 11,99. Tem balas, R$ 4,49. Olha. Pra quem gosta de docinhos, tem também, ó, R$ 8,49.
Aqui a forma para gelo, R$ 9,99. Tem mais utilidades domésticas. E é isso, gente, que pude mostrar nesse tour. Espero que tenham gostado. Agradeço a você que compartilhou aí com seus amigos o meu vídeo, que deixou aquele like para ajudar o canal, que comentou. Muito obrigado pela ajuda. Quer continuar assistindo os vídeos? Ative aqui em cima o sininho. Tem aqui os cards também com mais vídeos para vocês maratonar. Obrigado mesmo, beijos e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal.